Clássica aqui da cidade de Natal, quantos anos? Ah, a gente já está com uns... Desde 1998 que a gente toca oficialmente, 97 na noite e tal. Já passamos dos 27 já, aquela data maligna, a gente vai estar fazendo esse ano, na verdade. Gente, 27 anos, e é uma das bandas que eu acho que tem um secto de público, assim, uma turma, que tem muito carinho, porque é uma banda que, vamos dizer assim, quem é jovem, quem é um jovelho como nós, né? Foi... Amadureceu ouvindo Sangue Blues na noite. E eu acho que vocês continuam fazendo isso muito bem. Como é que é atravessar essas gerações? Que aqui tem um público super jovem que veio ver vocês. A gente, assim, o Sangue Blues é uma coisa que surgiu da união de amigos que tocavam em bandas diferentes, que se juntaram para tocar as músicas, as influências e tal. E terminou que do Sangue Blues... saíram outras coisas, outras ideias, né? Mas, assim, a gente permaneceu com o Sangue Blues, permanece até hoje, muito pela emoção que a gente tem de tocar junto, e é uma amizade, assim, que vem transcendendo, e a gente só continua. É uma banda que se diverte tocando junto e pode manter os outros trabalhos em paralelo, e o Sangue Blues é meio que uma curtição junta, acho, né? A gente faz até hoje por causa disso, né? Porque dia de show é dia de hard work, né? A gente trabalha pra estar aqui muito direitinho, passar o som. Acho que a gente faz até hoje porque gosta muito, né? E esse tributo ao Doors, ele, na verdade, começou há muito tempo. Foi a síntese do Sangue Blues, né? E o Doors é, sim, assim, pelo menos pra mim, eu acho que é pra maioria da banda, né? É uma das top 5, assim, de todos os tempos. É uma banda que eu escuto mesmo até hoje e a gente meio que se dedicou bastante para fazer. Que aqui na sede a gente tem os
a coisa mais forte da sede são os trabalhos autorais, né? Mas a gente tem uns espaços que a gente já teve aqui, Mad Dogs, já teve o Revolver, né? Bandas tocando ou discos clássicos, Mombojó também, que tocou um disco do Alceu. Então, a gente tem bandas também fazendo esse trabalho, que é muito interessante também para o público, né? Porque eu acho que é para além da balada. Você vê uma banda dando a sua identidade, a sua cara, né, para tocar uma outra, sim, né, que é... Eu falei assim, eu até falei nos ensaios, eu disse, ó, lá no do Sol, porque eu já toquei aqui com o Gustavo, né, e Adriano, Isaac, Jordão e Luiz, não, eu disse, lá é um espaço de intervenção artística, né, para música, então acho que um tributo, claro, sim, não são nossas músicas, né, mas um tributo desse nível do Doors é o espaço ideal, né. Total. E não só para isso, é um lugar de intervenção artística musical, né? Que é isso que eu considero aqui. É isso. Tem uma coisa interessante sobre esse tributo ao Doors que a gente faz, que foi assim, como a Marcelo estava falando, foi a gênese do Sangue Blues, terminou sendo porque surgiu, acho que em 91, quando For Bela Espanca, que era a minha banda autoral dos anos 90, e o General Lee Junkie, a gente se juntou para fazer esse tributo. E Adriano estava na plateia, Marcelo estava na plateia. Ele estava lá também na plateia. Ele foi na Flash, tal, em 90. E faz isso tempo. Daí terminou, então, desde aí que virou uma matriz de ideias. E a gente aprendeu a lidar com o público, aprendeu a lidar entre a gente no palco. E, como o Gustavo diz, aprendi muita coisa que hoje desenvolvo e componho através do Sangue Blues, assim. Muito mais de ser uma banda, essa coisa do autoral, que do Sangue Blues, foi engraçado que a gente chegou um momento que decidiu que não ia compor, entendeu? Mas todo mundo explodiu de criatividade dentro do Sangue Blues e levou para suas bandas. Adriano, a parte... Do Sangue Blues, que traz Parnamirim, traz, sim, toda a bandeira do Urso Blues, o Rock Blues. E é isso. É isso, porque o Sangue Blues, apesar de ser uma banda tributo, uma banda que faz shows com músicas de outras bandas, aqui vai tocar o The Doors, mas tem uma autoralidade nessas versões que a gente vai ver e que é muito, muito, muito Na verdade, a gente legal. Que interpreta, né? É isso. Que interpretar, é uma banda intérprete, né? Isso. A gente não, nós não somos covers, motherfuckers. Nós somos uma banda de interpretação, entendeu? Aliás, tem música do Sangue Blues que Sangue Blues toca, que até hoje tem gente que pergunta: Here Comes Your Man do Pixies. Ah, toca aquela música do Sangue Blues, cara. Eu pensei que é Sangue Blues, mas a música é do Pixies, entendeu? Porque é bom demais. Sangue Blues! Funarte, Ministério da Cultura e Governo Federal. Esse projeto foi fomentado pelo Programa Funarte de Apoio a Ações Continuadas.